E aí, pessoal, tudo bem? Espero que sim, sejam bem-vindos ao canal Infotech Mid. Estamos de volta aqui mais uma vez, trazendo para vocês mais uma nova versão aí do Windows Super, né? Mas essa aqui é 11, né? Esse Windows aqui é 11. E é a quarta versão, né, que foi lançada aí no grupo, né? Windows Lite lá do Gleison Lima, tá bom, pessoal? Então, sem mais delongas, vamos ver. Que é desempenho, né? E essa aqui é uma ISO completa, né? Essa ISO aqui ela não é light nem otimizada, porém ela é configurada, tá? Ela é uma ISO completa, configurada, né? Com otimizações assim de configuração para você ter um melhor desempenho, tá? E não ter travamentos, tá? Então foi desativado telemetria e Cortana, coisas que a gente não usa, né? E você observa aí que os processos são 48 nesse momento e 700 mega, tá? Você digitando o botão direito do mouse na área de trabalho, segurando a tecla Shift, que eu vou fazer isso agora, vai aparecer, tá? Essas ferramentas para limpar disco, tá? Para você mudar o plano de energia. E para você diminuir o consumo de memória, como vocês vão observar aqui agora, é a redução, né, de consumo de memória para 400, tá, ok? E a gente vai ver agora o espaço em disco. Então, quando você for fazer a instalação, eu peço a vocês que observem que vai ter lá mais Defender e vai ter, vou dar um exemplo aqui, Yacht Enterprise. Yacht Enterprise e vai ter Yacht Enterprise mais Defender. Então, o Yacht Enterprise que não tiver mais Defender é logicamente o Yacht Enterprise sem o Windows Defender, tá bom, pessoal? Então, a gente ia analisando aqui em propriedade, foi compactado, né? Sem a perca do desempenho, a gente acabou de ver como tá na descrição, como vai ficar na descrição desse vídeo. Consumindo 6 GB, tá? Aproximadamente 692 MB, 6 GB. O espaço de disco a gente acabou de ver agora. O tamanho da ISO, repare, pessoal, tô bem gripado ainda, né? O tamanho da ISO é 4,29 GB por conta das edições, tá, pessoal? Tu vai ter edição, todas as edições lá para você escolher na hora da instalação. Eu tô falando de qual ISO, tô falando, né? De qual atualização, qual versão e datas, né? A gente vai conferir agora. É a versão 22H2, a compilação do sistema é 22.621.22.13. Atualização de, se não me engano, agora de agosto, dia 8, se não me engano, dia 8 de agosto. Eu escolhi a Hot Enterprise, tá? Porque ela é bem mais reduzida aí, né? Não me lembro, mas depois quando eu lembrar, eu falo para vocês, né? E a gente vai ver agora também sobre datas, né? Que a gente vai confirmar sobre datas de atualização, né? Para confirmar com o que está escrito lá no site, lá no fórum lá da Microsoft, lá, tá bom, pessoal? De cara, você já vê que o Zip já está instalado, tá? O Start ao Back é para você ter mais desempenho. 30% a mais, a 20% a 30% de desempenho. Se você desinstalar, você vai perder, tá? Então, se você quiser ter um pack na área de trabalho, então vamos aqui ver que eu acabei de falar para vocês. Essa atualização dia 8, dia 11, dia 11 de agosto de 2023 é a KB50 29 351. É o Windows 11, tá? Aquela que tem a KB44, parece, se não me engano, no final é do Windows 10. Essa aqui é do Windows 11, tá certo, pessoal? Então tá aí completo para vocês o Windows 11 com aqueles mesmos com temas também, tá? Tudo funcionando aí, tá certo? Só observação: desativada cortando a telemetria, aquelas propagandas que fica aqui na barra de tarefa, tá? Foi tá escondido, tá, pessoal? A gente vai ver aqui personalizar. Os temas são os temas mais comuns aí do Windows 11, porém
No primeiro está o papel de parede personalizado aí pelo Gleison Lima, beleza? Os créditos é do Gleison Lima, para desabilitar aqui, tá? Vai ficar todas as informações aí na descrição do vídeo, tá? O sistema com tudo funcionando, tá? Tem tudo, um bloco de notas, beleza? Para você fazer as correrias aí, tá? Tudo funcionando aí perfeitamente, pessoal. Sim, a gente vai ver aqui as lojas. A loja tem loja, tá? É o que muitos de vocês perguntam, se tem loja. Tá funcionando a loja, tá? Todas as ferramentas do Windows estão aqui, como vocês estão vendo, funcionando. E é isso, galera. Agradeço a todos. A todos que assistiram agora, pelo carinho da audiência. E de padrão vem aquela pasta aí dos iOS com os navegadores antivírus, tá? Com o software aqui de limpeza de disco, tá? Padrão do Gleison Lima, beleza? Enfim, pessoal, aqui é o WordPad aqui. Ó, todas as ferramentas do Windows, tá bom? Tá tudo aqui, tá bom, pessoal? Funcionando. Tá? Se você clicar aqui instalar, que ele já vai instalar. Certinho? Bom, pessoal, a loja tá aqui funcionando, beleza? E aí, tava pesquisando aqui o bloco de notas, como vocês observaram aí. Vai estar Notepad, se escreve Notepad. E aí tá aqui, ó, Notepad funcionando aí, normal, beleza? É uma ISO completa, não precisava nem eu fazer isso aqui, né? Tem aqui, ó, pra você instalar recente, beleza? Então, esse foi o nosso vídeo, família. Quero agradecer a vocês, mais uma vez, pela atenção. Tamo junto, grande abraço, valeu!